fiquei pensando nessa música, né? A música Maniac, do grande guitarrista Michael Sambello, que muita gente se esqueceu desse cara, mas eu não me esqueci, né? Eu me lembrei dele hoje e estava já com vontade de gravar esse solo e quis fazer uma pequena homenagem aí ao grande guitarrista Michael Sambello no lick 170. Esse é o lick de número 170. São 170 licks gravados com esse celular que eu estou segurando aqui na minha mão. E gostaria que você continuasse a se inscrever no meu canal do YouTube, André Victor Rock Fuse, compartilhar meus vídeos, criticar, curtir, comentar, enfim, né? Nós vamos em frente aí, se assim Deus permitir, com mais vídeos, com mais solos, com mais licks. Eu sou um guitarrista autodidata, peço perdão a vocês por não disponibilizar tablatura nem partitura, porque eu aprendi ouvindo e vendo os grandes guitarristas. Tá ok? Fiquem na paz, minha principal função hoje não é nem a guitarra, eu sou pastor missionário aqui em Angola do Ministério Internacional do Evangelho Eterno, e a guitarra continua a ser aí uma das minhas grandes paixões, tá bom? Fé em Deus, muito estudo, muita guitarra. Paz.